Difíceis, como viver na Divina Providência? Na verdade, nós vivemos tempos difíceis, onde a palavra crise, dificuldade, restrição, ela meio que faz parte do nosso dia a dia. Mesmo que nós não estejamos vivendo uma situação de crise, naturalmente encontramos pessoas que estão e acabamos, de certa forma, sendo envolvidos pelo contexto da conversa, da partilha e até da própria situação. Mas como lidar com tudo isso e viver esta experiência tão desafiante e tão nobre que é se abandonar nas mãos de Deus? Nós damos a isso o nome de Divina Providência. Deus que cuida das árvores do céu, que cuida dos pássaros, que cuida de toda a natureza, cuida muito mais de nós que somos seus filhos. E para viver da Divina Providência, nós precisamos também fazer a nossa parte. Eu daria 3 dicas para que nós possamos concretamente nos abandonar na misericórdia de Deus e viver da Divina Providência. A primeira delas é: faça a sua parte. Madre Teresa de Calcutá tem um pensamento muito lindo que ela diz assim: não deixe que o ferro que existe em você enferruje. Corra. Quando não puder correr, trote. Quando não puder trotar, caminhe. E se sente dificuldade de caminhar, use uma bengala, mas não pare. Não pare jamais. Ou seja, eu preciso fazer a minha parte. Eu não posso ficar de braços cruzados esperando que as coisas aconteçam na minha vida. O que eu posso fazer nesse tempo de crise para que a minha vida mude? A segunda dica: assuma a sua verdade. Eu sei que é difícil assumir que estamos vivendo um momento de crise, que perdemos o emprego, que estamos numa situação difícil. Sempre é difícil. Porém, Deus constrói o homem novo, a mulher nova que Ele deseja que nós sejamos, a partir da nossa verdade, por dura que ela seja. Então assuma a sua verdade. A palavra de Deus diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a terceira dica é: seja grato. Mesmo em meio aos desafios da crise financeira ou a crise na sua vida, nos relacionamentos, é possível viver a gratidão. Contemplar o dia que começa, contemplar até mesmo a nossa própria história, com tantas superações, contemplar a natureza, nos leva a reconhecer que existe um Deus que criou todas as coisas, que tem cuidado de nós e que é digno de todo louvor, de toda gratidão. Então mantenha o seu coração grato para que você possa, mesmo em tempos de crises, se abandonar nas mãos da Divina Providência.